Vrum, vrum, vrum. Ai, ai. Cheguei. Finalmente cheguei aqui para levar meu pet para dar banho. Verdade. Ele estava muito fedorentinho. Vem, cãozinho. Gatinho. Gatinho. Miau, miau. Vem aqui, chegamos no pet shop. Mas vem. Não precisa ter medo, é só um banho. Olha, seu amiguinho também vai tomar banho, né? Né, cuti-cuti? Então vamos lá. Vamos fechar o quarto. Eu caí! Não se preocupe, pode ficar aqui em cima do carro, tirando uma sonequinha. Tá bom. Você acha que eu não vou cair? Não, a gente fica te cuidando. Desculpa, galera. Depois eu atendo vocês. Vou ter que chamar uma Laura. Ai, gente, temos que chamá-la. Porque senão eu sou secretária e daí tem que ter alguma lavadora de pets. Aqui, ó. Tem uma lavadora de pets. Calma aí que eu tô se trocando. Tá bom. Ai, gente, ela tá se trocando bem na hora. Ai, gente, já chegou um petzinho. Já. Cruz credo. Vai ter que esperar. Calma aí. Gente. Vou ter que esperar aqui, olha. Vou ter que estar me vestindo aqui na hora. Fiquem aqui me olhando. Fiquem me... Cadê meu outro sapato? Aqui, ó. Cheio. De duas cores. É o sapato da outra. Deu. Prontinho. E a outra? Aqui tem que lavar o cachorro. Sim. São bebês. Não, as glitters não podem. Elas são muito pequenininhas. Cheguei. E agora? Já chegou um pet? Chegou. Mas tem que ir lá, porque senão a gente fica muito exagerada. E eu chamei vocês porque eu sou secretária, eu não posso. Sou secretária do pet shop. Ah, tá. Boa tarde, gente. Olá. Boa tarde, gente. Boa tarde. Sejam bem-vindos ao Pet Shop da Hello Kitty. E daí agora, o que vocês estão fazendo aqui nesse Pet Shop? Ora. É que eu vim aqui, trouxe meus pets aqui, ó. Pra eles tomar banho, que eles estão muito fedidinhos. Até hoje eles não tomaram banho. E eu tenho que fazer serviço e eu tenho que trabalhar lá no supermercado. E daí eu não posso lavar eles. Por isso que eu não lavo. Muito menos os é um kit, né, Neon Kit? Neon Kit! Ops! Neon Kit! O que você
tá fazendo aqui? Eu já te falei. E tá na hora. Ora. É só pro gatinho ou é pros dois? É pros dois. E os dois são muito felizes. O que aconteceu? Ora, é que a minha gatinha resolveu eu tomar um banho de chuva. E o cachorro, ele ficou se rolando na lama o dia inteiro, até de noite. E daí seu glitter do seu cabelo e raspou tudo. Bom, me perdoe, mas não tem glitter. Mas parece que não tá tão ruim assim. E o gatinho não tem glitter? Não. Mas tem uma mecha rosa. Então, vou me dar aqui os dois. Aqui, ó. Ok, primeiro cachorrinho. E daí o gatinho. Miau, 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 miau. Ele está dizendo que não quer tomar banho. Se esconde aí, você pode esconder embaixo do elefante. Miau, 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 miau. Fica bem escondidinho. Miau, miau. E daí do gatinho. Cadê o meu gatinho? Ô filha, o que? Você viu meu gatinho caminhando na direção do carro? Não. Porque eu tô dormindo. Se tu falou que não tá, porque não tá. Ô moças, como vocês sabem de pets e tal? Vocês viram onde é que tá meu gatinho? Vocês viram onde é que tá meu gatinho? Seu gatinho sei lá. Olha se não tá aí embaixo daquela tábua gigante. Ok? Gente, deixa eu tentar olhar se tá embaixo. Gatinho! Não tem nada. Bom, de repente deve estar aqui. Gente, não tô achando nenhum gatinho aqui. Na verdade... peraí! Então tá ali esse gatinho. Por que não me avisaram que ele tava ali? Mas deixa o seu like. E se algum de vocês sabia onde ele tava. Aqui está ele. Ué, mas onde é que ele foi? Deve estar pro outro lado. Gatinho! Sai daí de cima! Você vai se machucar e vai ter que ir no médico. Meu filtro não se machucou. Miau, miau. Não. Aqui. Tá, os dois. Agora eu vou colocar a luz aqui na casinha. Miau, miau, miau. Não precisa ter medo. Não é um hospitalzinho. Eu não vou. Não vai. Aqui. Miau.
aqui, moças. Uhum. O cachorrinho caiu. O cachorrinho tá caindo. Ai, meu Deus. A patinha dele tá saindo. A patinha. Veio uma de papel. Prontinho. A patinha. Dois mil anos depois. Já terminaram o banho. Deixa eu ver como eles ficaram. Nossa, ficaram limpinhos. Agora é um cachorrinho, meu cachorrinho. Nossa, que chique. E é isso. Então, tá resolvido. Agora você já sabe como é que lava eles, né? Eu acho que já sei. Sabe quantos minutos deu? Sabe quantos minutos deu pra acabar? 10 minutos. Cruz, tu tinha que passar até sabonete. Eu acho que eu vou voltar pro meu canto. Tá. A gente já vai ir. Tchau. Tchau, galera. Tchau, galera. Miau, miau, miau. Pera, não tá na hora ainda. E é isso aí, pessoal. Quem gostou, dê o like, se inscreva no canal. E continue ativando o sininho pra não perder as notificações. Tchau, tchau e até. Tchau, tchau. Tchau, tchau e até a próxima, pessoal. Tchau, beijo pra todos vocês. Que se sinta quem é Brenda. Miau, miau.